Patrícia, começando um vlog pra vocês. Eu gravei aquele pedacinho, gente, ontem. E eu fiz mais algumas coisinhas só comecei a me sentir mal. Eu tô resfriada, gente, é o tempo, né? Aí aquela moleza. Gente, é meio-dia, eu tô aqui, ó, de pijama. Fiz algumas coisas, mas é meio ruim, né, gente? A gente vai se arrastando. Eu dei almoço pras crianças. Pia já tá limpinha. Mas vontade de deitar é grande, gente. Cabeça. Mas eu vou tomar um remédio e vou continuar, gente. Ó, arrumou pra mim. Graças a Deus, meu filho é tudo, né? Aí eu vou mostrar aqui pra vocês como é que tá. E eu vou continuar. Aqui faz eco. Vou virar aqui. Ó, gente, como é que tá? Passei massa aqui, ó. Nossa parede, ó. Aí meu marido falou que é pra mim passar nessa parte aqui também. Pra ficar mais branquinha, né? Porque essa cor é muito forte. Aí eu vou ver o que dá pra fazer aqui. Tem menos de um balde aqui. Já tá menos da metade. Ele tem que comprar outro. Aí eu vou passar onde dá. Ó, fiz os acabamentozinhos também. Tudo com isopor, gente. Não deu pra gravar pra vocês ontem, porque meu celular acabou a bateria. Aí eu não gravei pra vocês, mas ficou assim, ó. Ficou legal, né? Aí eu vou fazer os acabamentos ainda com a massa, porque passa a massa agora, depois pinta. Mas já tá bem adiantado, a gente. Eu macei bastante parte aqui também, ó. Aqui ainda falta meu marido passar uma massa, fechar. Mas ele vai fazer mais tarde. Aí eu vou tentar fazer esses acabamentos que eu não fiz. Ainda falta passar o rejunte aqui, tá vendo? Mas, gente, tá ficando muito bom. E também colocar os acabamentos aqui, que ele ainda não colocou. Porque ele teve que trabalhar ontem à noite também. Ele roda no aplicativo às vezes, então ontem não deu pra ele vir fazer. Aí eu vou tentar adiantar isso. Mas tô empolgada, gente. A cama chegou. Já chegou, vou mostrar aqui pra vocês. O colchão tá aqui, né? Ó, chegou a cama. Tá aqui. Não tem espaço de colocar aqui, mas tá embaladinho. Tá aqui nessa caixa e aqui, ó. Então já chegou. Falta o guarda-roupa, falta as decoração que eu comprei. Então falta decoração. Comprei hoje várias coisinhas pela Shopee, né? Que eu tava com frete grátis, então a gente aproveita. Coisa assim, né? Coisa de cortina, né? Pra colocar. Como é que chama? Varal? Varão? Coloquei. A cortina. Comprei cortina. Capa de almofada, almofada, pra fazer uma coisa bem bonita, gente. Comprei um. Tipo, criado moldozinho. Porque eu não quero nada velho mais nesse quarto. Nada, vai ser tudo novo. E comprei. O que mais, gente? Comprei algumas decoração, quadrozinho. Cada um pra Rebeca, né? No estilo que ela gosta. E o do estilo do Juan. Uma luminária, gente. Só coisa linda. Fiquem ligados nesse canal que vocês vão pirar. Vai ficar muito bonitinho. Não vejo a hora de estar pronto. Mas então, né? Fiquei resfriada, mole, então. Mas eu vou lá, gente. Me arrastando, mas eu vou. Tem outra criancinha que tá resfriada também. Tá todo mundo resfriado, né, Rebeca? Aí ela nem tá indo pra escola porque ela tá resfriada, sabe? E o colégio tá saindo muito cedo. Aí eu nem tô levando, gente. Mas o Juan tá indo, é porque ele tem prova, tem essas coisas. Rebeca ainda não faz essas coisas, então. Eu não tô levando ela por conta do resfriado mesmo. Né? Senão fica passando pra outras crianças, é muito ruim. Então eu vou tirar esse pijama, tentar dar uma agitada, uma animada. Sabe? Colocar uma música e ir lá trabalhar, gente. Bora! Desejo força. Força, Cássia, que eu vou conseguir, né, gente? Mas saindo bem, gente, graças a Deus.
Finalizei, ó. Passei massa aqui também. Gente, eu não vou conseguir fazer as coisas. Nem sei o que vai ser desse vlog, porque eu tô passando mal. Minha cabeça tá doendo a beça. Passei mais massa aqui, ó. Nessa parede, só tava, né? Pela metade, eu terminei de passar. Mas ainda falta algumas partes, tá vendo? Mas só de abaixar a cabeça dói. A bateria está acabando, meu Deus. Aí eu vou parar por hoje. Tô cansada, tô com dor de cabeça. Então vou parar, vou limpar aqui e vou tomar banho. Amores, tomei um banho e deitei, porque a cabeça tá doendo muito. Vou apagar a luz aqui e ficar deitado um pouquinho. E ver se eu melhoro. Vamos ver se eu melhoro. Não adianta eu ficar fazendo as coisas assim, passando mal, né? Meu banho, coloquei uma meia. Tá frio. Dentro de casa tá frio, lá fora tá quentinho. Aí eu vou cansar aqui, ver se eu melhoro. Fazer o quê? Coisas da vida real. Amores, outro dia. Estou um pouco melhor, minha voz tá. Mas melhorei um pouco. E a gente tem que fazer as coisas, não tem jeito, né, gente? Aí eu vim lavar umas roupas. Tô aqui lavando no meu tanquinho. Como eu falei pra vocês, é. Olha uma cueca de fundo, gente. Que terror. Isso aí pra cá. Eu não tô forçando muito minha máquina, que ela tá bem, sabe? Então eu tô só centrifugando nela. Porque tá frio, então demora a secar, né? Então eu tô morro de medo, né? Porque agora eu tô gastando com o quartinho, né? Então eu não posso comprar a máquina agora. Tô segurando, eu tenho que pagar primeiro as coisas do quartinho, gente. Que falar pra vocês, viu? Passou do que eu imaginei que ia gastar, mas tudo bem, né? A gente tá feliz de realizar isso, gente. Eu não vejo a hora, sabe, de mostrar. Mas a gente já passou de, assim, somando tudo, mais de R$ 2.000. Mais, gente. Porque só o piso foi 400 e pouco. Rebaixamento, 600 e pouco. Aí a cama, 400 e pouco. Guarda-roupa, 400 e pouco. Então, vê aí, né? Dá um valor. Eu comprei mais coisas que eu falei pra vocês na Shopee pra. É, arrumar o final, né? Coxa. Ah, teve um colchão também que eu comprei. Então, uns R$ 2.500, né? Então, me ajude com like, gente. Pelo amor de Deus, eu vou ter que vender as minhas roupas do corpo no brechó. Mas Deus vai abençoar e vai dar condição. Eu tenho certeza que vai dar certo. Então, tô aqui na minha luta. Tem a roupa de trabalho aqui pra lavar do meu marido, que ele mexe na obra, tá suja. Então, eu vou lavar a roupa e depois. Mais tarde um pouquinho, pro almoço, eu vou lá pro quarto mostrar pra vocês e vou lixar. Tá na hora de lixar, porque meu marido disse pra mim lixar que precisa, né, a massa. E ele vai terminar de passar massa em algum lugar quando ele chegar hoje do trabalho. Tá indo, gente, pra reta final mesmo. Agora é só chegar o guarda-roupa, as coisas, pra gente conseguir montar. Ah, falta pintar, é claro. E eu sou a pintora, né? Eu vou pintar no fim de semana. Ai, não vejo ela. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head. Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing.
And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Amores, consegui dar uma lixada boa no quarto. Mas, olha, ainda tô branca aqui, gente. Tô toda suja. Usei máscara, né? Isso aqui pra proteger um pouco o cabelo. A parte de lixar, gente, é a parte que mais suja, empoeira tudo. Eu fiquei fechada ali, mas mesmo assim vem pra cá, não tem jeito. Aí eu passei um pano aqui, ó, pra parar um pouco a poeirada. E passei lá também. Aí já já eu mostro pra vocês como que ficou. Só que a outra parede, meu marido ainda vai amassar. Ele vai trazer a massa corrida hoje. Quando ele passar do trabalho, ele vai pegar e trazer. Porque acabou. E aí, gente, eu tô muito mal. Mexer com isso gripada não é uma boa ideia, resfriada. Não é uma péssima ideia. Mas como eu quero aprontar logo, gente, sou ansiosa no máximo. Eu tô, sabe, mas não aguentei muito. Olha minha voz, tá subindo. Aí eu vou passar pano aqui na cozinha também. Vou jogar uma água aqui, ó. Lavei tudo isso aqui de roupa, ó, gente. Tá tudo estendido, graças a Deus. Lavei. Tem ali também. Na frente coloquei coxa de cama, que tava tudo empoeirado. Aí eu vou dar uma arrumada aqui, passar um pano na cozinha. E tomar um banho, gente. Lavar o cabelo, que amanhã eu tenho que ir na escola do meu filho, que ele vai apresentar. Eu quero dar um pingo de dignidade, né? Porque eu tô, gente, ó, minha unha enorme de cortar por causa da, né? Ficou mais curtinha. Não tá. Ainda tem uma unhazinha, né? Mas tava enorme, né, gente? Eu tive que cortar porque não dá pra manter, sabe? Tava tudo suja, quebrando. Aí eu falei, não, vou cortar e deixar crescer de novo. Quando passar essa fase, vai ficar bonita pro fim de ano. Então agora eu vou limpar aqui, gente. Limpar, limpar, limpar. Olha, consegui lavar e hidratar o cabelo. Que alegria! Tô me sentindo aquelas mães quando tem bebê, gente, que bota o neném pra dormir e consegue lavar o cabelo, fica numa alegria. Eu passei por isso. Tô me sentindo assim, numa alegria e lavei o cabelo. Eu sei que não se compara, tá, gente? Porque a maternidade é. Só de lembrar daquela aflição. É muito lindo, mas o sofrimento é grande. Gente, eu consegui, ó, bater aqui os brancos. Só falta isso. Os brancos eu fico batendo bastante tempo pra ficar bem branquinho. Aí eu boto cloro, né, pra clarear as roupas brancas. Ai, ai, gente, graças a Deus. Tá tudo arrumadinho, ó. Consegui tirar a poeira. Eu tô lavando aqui minha airfryer, mas a pia tá limpa. Tem uma mistura já descongelando. E eu vou fazer um bolinho. Vou fazer um bolinho de milho pra tomar café da tarde. Olha, as coisas tá dando certo. Aí eu vou lavar o cabelo e eu acho que eu vou começar um novo vlog, gente. Fazendo bolo, acho que eu vou dar uma garimpada hoje. Vamos ver se chegou uma novidade no bazar que eu vou aqui embaixo. Então, acho que eu vou gravar no próximo vlog pra vocês. Vou ver se eu consigo filmar. Porque nunca consigo. Porque eu tenho medo de sair com o celular, gente. Que aqui é bem perigosinho, né? Então, fico um pouco de medo, mas vou ver se eu consigo levar. Então, meus amores, eu vou encerrar esse por aqui, tá? Foi um vlog muito aleatório, não teve, ó, grandes coisas, mas é a vida, fiquei doente, fiquei ruim, estou me recuperando. Tenho que gravar, né, minha vida real pra vocês, eu preciso muito conseguir receber aqui do YouTube, gente, então tô soltando aí minha vida real, né? Quem gostou, amém. Quem não gostou, amém também, deixa o like, tá? Mesmo que você não goste, tá bom? Mas é brincadeiras à parte, gente, eu conto muito com a ajuda de vocês, tá? Deixa o coraçãozinho, que ele vai me ajudar muito a divulgar o vídeo. E é isso, meus amores, até o próximo vídeo. Fico com Deus, um grande beijo e tchau!